Oi, você que assiste aqui a Casa Ribes, eu tenho uma novidade muito legal para contar para vocês. Então já vem comigo nesse vídeo, deixa o seu like e aguarda a vinheta que eu vou te contar a novidade já já. Gente, temos uma novidade muito legal para contar para vocês. Eu tô aqui no Parque Vila Lobos com meu filho e meu esposo. A gente tá aqui tentando ensinar o Marquinhos a aprender a andar de bicicleta. E tá faltando alguém. Quem será que tá faltando? Nós adotamos um pet, adotamos uma cachorrinha e o nome dela é Lua. Ela não veio com a gente hoje porque ela ainda não tomou todas as vacinas. Aqui é um ambiente que tem acesso a muito mais cachorros do que no nosso condomínio. E para evitar qualquer tipo de problema, então a gente preferiu deixar ela em casa. E quero contar para vocês como que a gente pegou ela, como está sendo a adaptação em casa e as primeiras coisas que a gente fez logo que pegou a Lua. Então eu vou contar para vocês aqui em detalhes. Então vamos lá. Nós adotamos a Lua porque só eu e o meu filho estávamos querendo um animalzinho para a gente ter em casa, né? A gente já teve gato, já teve peixe e aí a gente ia emigrar para o Canadá. Mas não deu certo, então agora que a gente não vai mais para o Canadá, não temos mais planos e nem vontade, a gente pensou em que ter um bichinho em casa seria algo bom para o desenvolvimento infantil do Marcos, principalmente, né? E também para o desenvolvimento emocional da família inteira. Eu acredito muito nisso, acredito que um pet pode trazer muitos benefícios nesse conceito, né? Nesse ponto. E como aqui a gente gosta de leva muito em consideração o desenvolvimento pessoal, desenvolvimento emocional, inteligência emocional, então o pet ele vai fazer esse trabalho aqui na nossa família. Ele tem essa função. No fim das contas, eu acredito que Deus trouxe a Lua pra gente. Ela foi uma cachorrinha que alguém colocou dentro do quintal da minha sogra e acabou que minha sogra não podia ficar, não podia cuidar e a gente foi lá, tentou ajudar a encontrar um novo lar para ela, divulgando as imagens, os vídeos nas redes sociais. E passadas uma semana, minha sogra falou que ia colocar ela numa ONG para doação porque não tinha como ficar, né? E aí eu fiquei pedindo pro meu esposo, eu falei, vamos pegar. E aí por fim ele cedeu, nisso que ele cedeu a gente foi buscar. Logo que a gente buscou a cachorrinha, eu vi que ela vai ficar muito grande, né? Pelos vídeos eu achava que ela não ia crescer muito, mas meu marido falou que ela vai crescer porque ela tem uma pata grande. E ela ainda estava nascendo os dentes de leite, ou seja, ela foi tirada da mãe antes de completar 3 meses. Acho que agora ela completou os 3 meses, porque terminou de nascer todos os dentes de leite dela. E daqui 3 meses ela já vai ter trocado todos eles. É aquele bebezão na fase de morder bastante, porque coça a gengiva. E também de fazer xixi em tudo quanto é lugar. Então logo que a gente pegou ela, a primeira coisa que a gente fez foi comprar o básico para ela sobreviver em casa. Que foi vasilha, ração, uma guia pra gente passear e já começar a introduzir ela a fazer as necessidades na área verde que tem no condomínio. E o que mais? Um sabão para pulgas. E aí logo eu já dei um banho nela, tirei bastante pulga, que ela tinha muita pulga. E a gente pegou ela antes do carnaval, então esperamos passar o feriado de carnaval pra gente levar no veterinário, que foi a segunda coisa que nós fizemos. Levar ela no veterinário para fazer todo um check-up e o veterinário já introduziu algumas vitaminas para colocar na ração dela e um vermífugo para poder matar os vermes. Aí deu também uma injeção nela porque ela estava com tanto verme que o abdômen estava distendido e ela sentia muita cólica e por isso ela era muito quietinha, ela dormia muito e brincava pouquinho assim, ela mais olhava para a gente, depois já deitava. Então ela era muito quietinha, não é coisa normal de um filhote fazer. Depois disso, 2 dias depois que ela fez o exame de... Ela colheu também exame de sangue. Aí 2 dias depois que ela tomou o remédio de verme, pronto. Ela começou a ser o filhote que todos esperamos, né? Um filhote de um cachorro, que é um filhote ativo, que brinca, que faz bagunça, que morde e tudo mais.
Uma coisa boa é que ela não late à toa. Ela late em momentos específicos, mas quando ela tá ou se sentindo ameaçada ou ela tá enfrentando alguma coisa. Fora isso, ela não fica latindo. E percebi também alguns sinais de ansiedade de separação, talvez pelo histórico dela, né, de ter sido abandonada e coisa do tipo. Mas ela tá desenvolvendo super bem esse processo aí de ficar em casa sozinha, de não ficar chorando muito. Agora já temos 13 dias que ela tá com a gente. A urina e as fezes dela estão bem controladas. A urina às vezes ainda dá uma escapada, mas ela já faz no lugar certinho. Ela teve uns deslizes, fez xixi na cama do Marcos, então o quarto dele está interditado. A gente vai ter que dar um jeito no colchão dele, mandar higienizar, porque está com um cheiro muito forte de urina. E estamos cronometrando a ração dela, né? Ela come 3 vezes ao dia uma porção pequena. E assim a gente não deixa comida à vontade para ela comer o tempo inteiro e acabando ficando uma cadelinha obesa. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da notícia. Eu vou deixar algumas imagens aí para vocês, da gente passeando com ela, brincando com ela. E manda um recado aí para a Lua. Deixa nos comentários um recadinho para ela, que eu tenho certeza que ela vai gostar. Ela vai ficar feliz de ouvir os comentários de vocês. E se inscreve no nosso canal, porque aqui a gente vai começar a trazer muito conteúdo do nosso dia a dia. E agora no nosso dia a dia está incluso uma doguinha linda, maravilhosa. Ela não tem raça, tá, gente? Ela é um caramelo peludo, assim, tradicional, muito bonitinha. E às vezes ela é tão feinha que chega a ser bonitinha, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, da novidade. Então, eu peço que vocês se inscrevam no nosso canal para acompanhar as novidades que a gente vai trazendo aqui para vocês. Quero saber também de vocês, você que assistiu até aqui o fim do vídeo, se você quer um pouquinho mais de conteúdo com relação ao desenvolvimento de inteligência emocional, que é um tema que eu gosto muito de trabalhar. É uma coisa que eu já falo lá no meu Instagram e eu quero trazer esse conteúdo aqui para vocês também, tá bom? Então, deixa aí nos comentários, dá um joinha nesse vídeo, se inscreve no nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau!